aproveitar o nosso pico de audiência para me desculpar sobre uma brincadeira sem graça que foi feita na última live que eu fiz. Acho que todo mundo já sabe o que aconteceu. Eu não vim aqui para me justificar sobre nada, porque eu não tenho razão nenhuma em me justificar. E sempre fui uma pessoa que presta muita atenção nos meus erros. Dessa vez eu prestei atenção nos meus erros. Tenho tentado aprender cada vez mais. Tenho tentado me consertar, que eu acho que é do ser humano errar, mas a gente precisa prestar bastante atenção. Então eu preparei esse espaço da live para me desculpar e deixar quem sabe falar, quem passa por isso todos os dias, que foi a trans Alice Félix. Eu pedi um vídeo dela, vocês sabem o que aconteceu com ela também, ela foi agredida no próprio apartamento. E então eu estou passando aqui para me desculpar sobre isso, daqui a pouco ela vai falar com vocês, mas eu estou passando aqui para me desculpar sobre isso e dizer que às vezes algo que pareça inofensivo, que não é uma brincadeira sem graça, que parece inofensivo, pode atingir muitas pessoas e pode até matar, viu, gente? Então, me desculpem, muito obrigado a quem entendeu, muito obrigado a quem aceita as minhas desculpas também. Com vocês, Alice Félix, falando com vocês aí. Oi, gente, boa noite. Oi, Marília Mendonça, tudo bem com você, minha linda? Tudo bem com vocês, gente? Então, meu nome é Alice Félix, tenho 26 anos, inclusive hoje completa 2 meses que eu fui brutalmente agredida, brutalmente espancada dentro do meu apartamento.